povo lá. Tá filmando. Sábado ou domingo, não? Dia do que mais? É, tudo pode, tudo é final de semana, mas vai. Vai em cima. Júlio! Ó! Ora, tô não! Meu Deus! Oh. Ai, meu coração! Eu só jurava que eu ia cair fora da recepção. Pode aumentar a recepção, já pode mexer. Quem foi com essa roupa aí? Serra do Fogo. Quem? Serra do O Fogo. capacete aqui, filho, protege até... Eles moram aqui perto? Não. Bora, que eu quero pegar a vela de vocês. Só a primeira que não tem vala. Quer que eu vou na tua frente? É. Beleza. É dar a volta aqui, vai, é? Pode aqui, tu pode vir aqui. Ajuda, tô fácil. Acelera mais. Aê, galera, de primeira. Ferro é de boaça, velho. Tô igual lá na porta. Com medo? Tenta pular aquela ali, ó. Vou pegar vocês na mão agora. Eu pulo esse aqui, ó. Não, pula não. Então, Vai lá, Ronzinho. você pula fora dele. Já tô gravando. Vimos pra praça agora. Viemos pra praça. O irmão do Ferro também, ó. Tô zoando, vou filmar os caras pulando. Deu bom, não é doidinho. Vem a segunda, vem a segunda. Mentira, vem não. Tá sem velo. O que é Tower Grab que eu nem sei? Eu falo. Tu fez? Fiz sem vídeo. Eu nem vi. Foi. Não agora. Vai Filma lá, eu, filma eu, filma eu. Tá 30% já agora. Já? Esse aqui é mais fácil. Não, na hora que eu fui lá pro Farfã pra pular a primeira vez todas as rampas, Você vai dar medo por causa do buraco. Mas eu imagino que menino. Eu já reencapei aqui de BMX. Já bati a roda ali. Isso aqui é muito mais fácil. essa daí é uma mesinha da Farfã. Rasgou tudo ou ficou de boa? Essa daí é uma mesinha da Farfã. Só reencapou, quase morri. Essa rampa aí. Nossa, quase que ele bateu a cabeça. Pô, seria bom se fosse que pau. Bateu o machado aí. E aí, vocês vão pular? Como é que é? Eu só pulo aquilo ali. Vou lá pular. Foi bem perto do pau. Pessoinhas que têm a mente poluída, não é isso que vocês estão pensando. Não é não, É, o deixa eu pau mostrar lá o pau. ali, ó. O tamanhozão do pau. É grande pra caramba o pau. Tá filmando, hein? Se cair, dá views. Esse é o pau aqui, ó. Esse pau aqui, eu quase bati a cabeça nele. E o João também. Pera aí que estão me ligando. Teu pai tem coragem de pular essa chapa? Essa daqui eu não sei. Traze ele aqui, velho, pra conhecer. Vou passar aqui de carro. Fala, Vitor. Tá gravando ainda? De boa demais, João. Amo vocês, dá o like, se inscreve, manda beijo. Fala. Eu caí torto lá, Ah, porque eu fui fazer a curva e não reitei a bike pra pular depois.
Aí eu caí. Tu veio já torto da curva, né? Foi. Do círculo. Tu pulou? Pulou? Nem vi. Pulei, mas o pulo não foi nem... Vou passar vocês de volta pro peito e vou pular mais uma vez. Vai. Bora. Bora comigo. Pra onde? Pular. Quer que eu filme, não? Tá no peito. Você vai, vou nas suas costas, eu vou só... Só a primeira. Vou na frente do João. Não, eu vou na frente dele, já foi. Ai, gente, não precisa brigar por mim assim também. Não, porque eu quero uma imagem. Vai, vai, na frente. Oi? Pulou! Aí sim, velho! Mano, eu caí todo torto depois da primeira. Agora vai ter que pular pro vídeo. Pra filmar? Agora vai ter que filmar pro vídeo. Você tá pulando alto demais, doido, ali, ó. Você quase pisca a cabeça. Não, eu tô com medo de Fui alto. Ei, Juan, tu tem as pás de subir ali de novo? Juan, eu pulo alto em tudo, não é? Tu lembra na Fofã? Eu pulo alto. Você puxa, né? Aham. Bunny hop. Eu faço o banho bem. Dois. Eu venho com pouca velona na Forfã, só que eu vou alto. Velho, eu É, a sempre rampa que acho, eu caí tipo, lá, toda rampa eu sempre acho que não vai dar pra pular. pra escapar, sabe? Mas não deu certo não. Eu sempre acho que não vai dar pra pular, e eu vou e puxo. Aí eu falei assim, não vai dar não, quer ver? Eu empurrei a bike pra baixo e saí capotando logo sem a bike. Nossa, o choque. Eu vou rápido. Zerou. Eu vou rápido Não, na tá- Forfã, tá só que eu vou regulado. baixo. Não, ele fala por causa da fitinha vermelha. Então tá regulado pra Pula mim, lá pro meu agora peso. sim. Pra ver onde vai. Vai lá. Aqui é o... Zero. É, estourou já. Pula lá. Tá? Já estourou essa suspensão, rapaz. Já estourei ela. Estourou não, né? Não tava segurando o ar mais, mas... Vai lá, pô, pula pra mim. Oxi. Não, quando vai assim, o cara fica com vergonha e vai lá. É, ele tá com vergonha. Aquela ali é Só não pode cair no meio dela. Vou já. Tá filmando, vai lá. Quanto tempo? Da onde que tu... Da primeira? Ah, não, aí na segunda. Beleza. Só a segunda, né? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Você tá feliz por saber pular? Muito feliz. Galera, Aí você pulou novo. o drop, o que você acha? pulei o drop, o limpão. Então, aquele drop, o negócio... Falta o quê? Falta o quê pra tu zerar o limpão? Falta uma rampa. Uma rampa? Isso, a Aí. sexta. No primeiro dia foi só mais pelo incentivo do pessoal. No primeiro dia eu já pulei o drop, velho. É bom andar com gente que incentiva, É. né, velho? O pessoal só falou, vai... Sai do meio. Falta você zerar qual? A sexta do limpão. A sexta é a maior, a do meio? Não, a do meio eu pulo. Caralho. A do meio é aquela grandona lá. Só faltou uma rampa só. Isso tudo eu pulei num dia só, velho. Só no incentivo dos caras, velho. Véi, eu ia pular tudo no primeiro dia, só que minha corrente estourou. Mas eu pulei com a corrente estourada. Se liga, eu pulei a primeira, a corrente estourou no ar. Tu me falou. 17% de câmera, mas ainda vou tentar fazer o bike check aqui, ó. O bike check mais rápido do mundo. Quadro Specialized, que quadro é esse? Quadro Stump Jump. Suspensão Evolution, não sei de nada. O cubo nem o próprio dono sabe, o aro.
O aro é oval. Oval ou roval? Oval. Roval. Os pneus da Maxi. Pé de vela Race Face. Caralho, é um Race Face, velho. Botei fé. O pedal é o quê? Não sabe também. É câmbio SRAM. Selim, sei lá. Choque Specialized também. E freio. Freio é da Guide, isso, hã? E o dono tá com vergonha, então ele não fez o bike check. E a câmera tá descarregando, por isso que o bike check foi rápido. E é isso, vamos tomar coca? Bora lá. Bora. Guarda a bateria pra poder gravar lá também. Tá bom. Final de rolê. É. Só pra sair de Coquinha. Coquinha de leves. Patrocinou nós a coca, vocês juram? Bora não. Filma o pombo, o pombo, o pombo. Pegue o pombo. Cadê o pombo? Pegue o pombo. Ó o pombo, ó o pombo, ó o pombo. É o pombo. Correu o pombo. A gente fechou a entrada do mercado de bike. Vans Specialized. Que bike é essa? É uma Diam Bike. Sei lá. Enfim, especial. Véi! 3 Specialized. Specialized, uma Venzo. Uma motinha. E uma que ninguém sabe o que é. Esse quadrilho é Specialized ou Full? Jambo. Specialized é de... Mão na bicicleta. Não, é o modelo. é o modelo. É o modelo. É hoje entendeu isso? Se hidratem. Melhor tá lindo, hein? Ele se hidratou muito rápido. Ele também. Tu sabe A que coca não Coca-Cola. hidrata, né? Dê like de novo. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Compartilhe o vídeo pra todo mundo. Não é isso? Manda tua mãe se inscrever também, que o canal é massa. Isso. Falou, galera. Falou. Falou. Falhou. Beijo.